pecador, confesso perante a Deus e ao Senhor, Padre. Eu já não durmo, Padre. Não dorme, meu filho? Não, não durmo. Fico rodando na cama de um lado para o outro, escutando os barulhos da noite. Satanás se disfarça em barulhos da noite para nos atormentar, meu filho. Já experimentou contar cordeirinhos do Senhor pulando cerca para ver se dorme, meu filho? Já, padre. Já contei mais de 1.200 cordeirinhos pulando cerca. E ainda assim não dormiu? Não, padre. Eu cometi um pecado terrível. Cobiçou a mulher do próximo, meu filho? Não, seu padre. Então, que pecado terrível conspurcou sua pobre alma, meu filho? Eu pequei contra a castidade, padre. Pecou contra a castidade. Conte, meu filho, conte tudo. Conte tudo com riqueza de detalhes para que Deus, na sua infinita misericórdia, possa apaziguar sua alma pecadora. Eu estava garimpando quando ela surgiu das águas. Ela quem, meu filho? Ela, padre. A mulher mais linda do mundo. E como ela apareceu, meu filho? Nua, padre. Nua? É, padre. Nua. Oh, Deus proteja a sua alma pecadora. Mas conte. Ela apareceu nua como filho de Deus. Toda nua. Nuinha em pelo, como Deus a trouxe ao mundo. É, seu padre, nua. E como ela é? Como ela é, meu filho? Descreve essa mulher para que Deus possa visualizá-la. Ela é morena, padre. E os olhos? Os olhos dela parecem duas jabuticabas. Jabuticaba. E os... Os seios dela, padre, parecem duas peras. Você disse que ela é morena? Tem olhos de jabuticaba. Disse, padre. Disse que os seios dela, valha-me Deus, parecem duas peras. Disse, padre. E agora? Que Deus o ilumine e guarde. Responda. Você pecou com ela? Não, padre. Eu amei. Eu amei. E depois quis revirar o mundo de pernas pro ar. E quis dançar? E cantar e pular? Quis, padre. A que horas ela apareceu nadando nua? Ao meio-dia. Eu já suspeitava. O demônio é ardiloso, mas não me engana. Amanhã, quando você for ao rio, leve, junto com a bateia, um rifle. E quando ela aparecer nadando nua, puxa o gatilho. Seu padre, eu devo matá-la?
É a penitência para esse pecado. Não, mas por que matá-la? Por quê? Porque ela é o demônio do meio-dia que aparece disfarçada em mulher para atormentar almas puras e inocentes. Antes do amanhecer.